It is such an honor and a privilege to be amongst you all this morning. É uma honra para mim estar no meio de vocês nessa manhã. Obviously, for anybody who is picking up on something unusual, my accent is obviously very different. Com certeza você deve estar notando alguma coisa diferente, que é o meu sotaque, que é um pouco diferente. So even though it says I am from America, Mesmo que eu more nos Estados Unidos ou que eu seja dos Estados Unidos, I was born and raised in England. Eu nasci e fui criado na Inglaterra. But England doesn't have nice weather like Florida and Miami. Mas a Inglaterra não tem um clima tão bom quanto a Flórida ou quanto Miami. So that is my home now. E por isso a Flórida é o meu lar agora. My name is David. O meu nome é David. And one of the things that I do, e uma das coisas que eu faço, I work with a ministry called One Hope. Eu trabalho no ministério chamado One Hope, ou Uma Esperança. Where our mission and our vision is to give God's word to every child in the world. Onde a missão e a visão dessa missão é levar o evangelho a todas as crianças do mundo. And over the last 30 years, e ao longo de 30 anos, by God's grace, pela graça de Deus, we've been able to deliver 1.7 billion children the word of God. Nós levamos a palavra de Deus a 1 bilhão e 700 milhões de crianças. And this has all been done by the local churches around the world. E isso tem sido feito através de igrejas locais ao redor do mundo. So I've had the privilege of traveling all the way around the world. Então eu tenho tido o privilégio de viajar ao redor do mundo. To almost 100 countries. Quase a 100 países diferentes. And there is different cultures. Culturas diferentes, different traditions, tradições diferentes, different religions, religiões diferentes, different languages, línguas diferentes. But I have found that there is one common denominator. Mas eu tenho percebido um denominador comum em tudo isso. Do you want to know what that is? Você quer saber qual que é esse denominador comum? Brazilians. Brasileiros. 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 They're everywhere. Eles estão por toda parte. It doesn't matter where I go, Brazilians are everywhere. Não importa onde eu vá, tem brasileiro em tudo quanto é canto. I remember going into the far reaches of Kyrgyzstan. Eu já fui para uma região remota do Kirguistão. I thought nobody goes there. Eu falei assim, ninguém vai até lá. I'm not going to meet a Brazilian there. Eu não vou achar um brasileiro lá, isso é impossível. Well, it's right, I didn't meet one Brazilian there. Mas é óbvio, eu não encontrei um brasileiro lá. I met two. Eu encontrei dois. Everywhere. Eles estão por todo lugar. So I figured if you can't beat them, eu imaginei que se você não puder contra eles, ser contra eles, you join them. Junte-se a eles. So I married one. Então eu me casei com uma brasileira. It works. Funciona. Anyway, let's get to what the Lord has for us today. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós hoje. As I look around today, a olhar em volta aqui hoje, and I see that we have so many Christian leaders and people who have influence in their church. Ao ver tantos líderes e pessoas que influenciam a sua igreja, the Lord has placed a message in my heart. Deus colocou uma mensagem no meu coração. And it's how should we as ministers and people of God, como nós que somos pastores, ministros e líderes de Deus, be living for him in light of the return of the king. Como nós devemos crer e reagir à luz do retorno do rei? If he's coming back, se ele vai voltar, how should we live? Como é que nós devemos viver? How should we live? Como é que nós devemos viver? We are all aware that to whom much is given, much is required. Nós sabemos que aquele a quem é dado, muito será cobrado. And if you've been given responsibility within the church on any level, e se você tem uma responsabilidade na igreja local, seja ela de qualquer nível que for, you have a responsibility before God. Você tem uma responsabilidade diante de Deus. Many of us have been asked to be candlesticks before the Lord. Nós é pedido de nós por Deus que sejamos como candelabros dele. So that we can be a light to the blind. Para que nós sejamos luz para aqueles que são cegos. We can bring those lost people to Jesus. Para que possamos trazer os perdidos a Jesus. So this is what the Lord wants to ask today. É isso que o Senhor pede de nós hoje.
These are not my words. Essas não são minhas palavras. I really feel like this is what he wants to say. É isso que Deus quer falar para nós hoje. These things I ask of you today. Essas coisas eu peço de vocês hoje. These things I ask of you today. Essas coisas eu peço de vocês hoje. If you have your Bibles with you, turn to Titus chapter 2. Se você tem a sua Bíblia com você, abra ela em Tito capítulo 2. And I'm just going to have Leandro read chapter 2 for us. E eu vou pedir para o Leandro ler o capítulo 2 inteiro. Então, Tito capítulo 2, e nós vamos ler dos versículos 1 a 15. Tito 2, começando no versículo 1. Tu, porém, fala o que convém à sã doutrina. Quanto aos homens idosos, sejam temperantes, respeitáveis, sensatos, sadios na fé e no amor e na constância. Quanto às mulheres idosas, semelhantemente, que sejam sérias em seu proceder, não caluniadoras, não escravizadas a muito vinho, sejam mestras do bem, a fim de instruírem as jovens casadas a amarem ao marido e aos seus filhos, a serem sensatas, honestas, boas donas de casa, bondosas, sujeitas ao marido, para que a palavra de Deus não seja difamada. Quanto aos moços, de igual modo, exorta-os para que em todas as coisas sejam criteriosos. Torna-te pessoalmente padrão de boas obras. No ensino, mostra integridade e reverência, linguagem sadia e irrepreensível, para que o adversário seja envergonhado, não tendo indignidade nenhuma que dizer a nosso respeito. Quanto aos servos, que sejam em tudo obedientes ao Senhor, dando-lhes motivo de satisfação. Não sejam respondões, não furtem. Pelo contrário, deem prova de toda fidelidade, a fim de ornarem em todas as coisas a doutrina de Deus, nosso Salvador. Porquanto a graça de Deus se manifestou salvadora a todos os homens, educando-nos para que, renegadas à impiedade e às paixões mundanas, vivamos no presente século sensata e piedosamente, aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo, o qual a si mesmo se deu por nós, a fim de redimir-nos de toda a iniquidade e purificar para si mesmo um povo exclusivamente seu, zeloso de boas obras. Dize essas coisas, exorta, repreende também com toda a autoridade. Ninguém te despreze. Don't you just love the word of God? Você não ama a palavra it's de Deus? It's our bread. It's our bread, it's our food. É o nosso alimento, é o nosso pão. From this chapter then, today. Então a partir desse capítulo hoje, I believe the Lord wants us to pay attention to three things. Eu creio que o Senhor quer que nós prestemos atenção em três coisas. So if you're a note taker, então se você está tomando nota, I'll make sure that I point out what these three things are. Eu vou ter certeza de que eu vou apontar quais são esses três pontos. So the first one. Então primeiro, what is the Lord asking of us today? O que o Senhor está pedindo de nós hoje? He's asking us to speak sound doctrine. Ele está pedindo que falemos e preguemos sã doutrina. One of the greatest joys of my life. Uma das grandes alegrias da minha vida. Is pastoring a church in Florida. É pastorear uma igreja lá na Flórida. And in that church we also have our own Bible seminary. E na nossa igreja nós também temos um seminário bíblico. And we get to see young students come in and we get to teach them the word of God. E nós vemos esses jovens estudantes chegando para estudar a palavra de Deus. We get to teach them sound doctrine. Nós temos a possibilidade de ensinar sã doutrina a eles. And it provides a route of ordination for them. E dá mostrar o caminho em direção à ordenação a eles. And when it comes to that time of ordination, e quando chega esse momento da ordenação, we present them to the congregation. Nós apresentamos esses jovens à congregação. We lay our hands publicly upon them. E publicamente nós impomos as mãos sobre eles. We pray over them. Nós oramos por eles. And we charge them to preach the word of God. E nós encarregamos eles de pregar a palavra de Deus. To preach it with boldness. A pregar com ousadia.
to never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. A nunca ser envergonhado do evangelho de Jesus Cristo. And to be ready every season. E a estar pronto a qualquer momento. To correct and exhort with solid, sound doctrine. Para corrigir e exortar com toda sã e sólida doutrina. As ministers, they need to be able to do all of these things. Como ministros, eles têm que ter a capacidade de fazer todas essas coisas. You see, knowing the word of God, conhecer a palavra de Deus, and teaching it correctly, e ensinar a palavra de Deus de maneira correta, to your congregations, as nossas to those congregações, who you have influence over, àqueles que nós temos influências, is one of the greatest responsibilities we have. É uma das grandes responsabilidades que nós temos. And we know that as teachers we incur a stricter judgment. E nós sabemos que como ministros nós devemos fazer determinados julgamentos. Because the responsibility for us to teach correctly is immense. Porque essa responsabilidade, essa grandiosa responsabilidade de ensinar corretamente, ela é um fardo. I'm always aware that the decisions that people in the church will make. E eu sei que the decisions that the people will make in their life. As decisões que as pessoas na nossa congregação vão fazer na vida delas are largely going to be based on what they hear from the pulpit. Vão ser muito influenciadas por aquilo que elas ouvem no púlpito. So I must make sure that when we deliver the word of God from the pulpit, we are helping and not hurting. Então eu tenho que ter certeza de que quando nós entregamos essa mensagem a partir do púlpito, eu estou ajudando essas pessoas e não machucando elas. And they're going to look at my life example. E eu tenho que olhar para a minha vida como um exemplo. And they're going to look at my words. E eu vou ter que cuidar com as minhas palavras. And hopefully they will find agreement. E eu espero que essas coisas estejam em acordo. But to sit and to listen to sound doctrine is becoming more and more difficult. Mas sentar para ouvir sã e sólida doutrina tem se tornado algo cada vez mais escasso. I have seen it and I suggest that you have also seen it. Eu já tenho visto isso, eu imagino que vocês também veem. That people are choosing preachers and teachers that give them what they want. Que as pessoas têm escolhido pastores e pregadores que dão a elas aquilo que elas querem. My job and your job is not to give people what they want. Mas o meu trabalho não é dar às pessoas aquilo que elas querem. It's to give them what they need. Mas é dar a elas o que elas precisam. I need somebody to tell me what I need. Eu preciso de alguém que diga para mim aquilo que eu preciso. I have a very, very good earthly father. Eu tenho um pai celeste que é fantástico. And do you think that he's told me everything that I want all the time? E você acha que ele fica me dizendo tudo que eu quero ouvir a todo tempo? Of course not. He tells me what I need. Claro que não. Ele fala aquilo que eu preciso ouvir. How much more as we as ministers should we be doing that? Quanto mais nós, pastores e ministros, devemos fazer isso? But the gospel in many places around the world is becoming watered down. Mas o evangelho em muitos lugares do mundo tem se tornado cada vez mais diluído. We hear it, it's getting weaker at times. Nós ouvimos que ele tem ficado cada vez mais fraco. That's what we need to be aware of. Por isso que nós temos que ter a consciência. People watering the word down. As pessoas estão diluindo o evangelho. In Hosea chapter 4 verse 6. Em Oséias capítulo 4 versículo 6. It says that God's people are destroyed because of a lack of knowledge. Lá o profeta diz que o povo de Deus está sendo destruído pela falta de conhecimento. They're not receiving truth. Eles não estão recebendo verdade. And in these times in which we all live. E esse momento em que nós vivemos. And I've seen this all the way around the world. E eu estou falando isso a respeito de todo o mundo. Truth is a premium. A verdade é algo raro. And it's our job to correctly teach the word of God. E é nosso trabalho corretamente ensinar a palavra de Deus. Because as a pastor, porque enquanto pastor, I want my congregation to be healthy. Eu quero que a minha congregação seja saudável. I want them to excel in the things of the kingdom of God. Eu quero que elas vivam a vida cristã de maneira excelente, dignas do reino de Deus. And if I do not give them sound doctrine, how can I expect that? E se eu não ensinar sã doutrina, como é que eu posso esperar isso dessas pessoas? I must give them truth. Eu preciso dar a verdade a elas.
I'm reminded of Pontius Pilate. Isso me lembra de Pôncio Pilatos. Remember in John 18 he asked this question. Isso me lembra John 18. Isso me lembra de João capítulo 18. He said, "What is truth?" E ele pergunta para Jesus, o que é a verdade? What is truth? O que é a verdade? Who did he ask that question to? Para quem que ele fez essa pergunta? He asked it to Jesus. Para Jesus. The truth himself is standing in front of him and he has the audacity to ask the question, what is truth? A verdade encarnada está na frente dele e ele ainda teve a audácia de perguntar o que é a verdade. The question shouldn't have been what is truth? The question should not have been what is truth? A pergunta que Pôncio Pilatos devia ter feito não é o que é a verdade. It should have been who is the truth? Mas sim quem é a verdade? Jesus is truth. Jesus é a verdade. Nobody else. Ninguém mais. He is the truth. Ele é a verdade. And unfortunately today, infelizmente nos dias de hoje, truth, a verdade, is under attack. Ela está sob ataque. In the Western culture, especially, it has become subjective. Na cultura ocidental, principalmente, a verdade tem se tornado subjetiva. Well, that's an oxymoron. Truth can't be subjective. Mas isso está completamente errado porque a verdade não pode ser subjetiva. But how many times have we all heard, well, that's true for you, but not for me? Mas quantas vezes nós ouvimos, olha, isso aí é verdade para você, mas não é para mim. No, it's either true or it's not. Não, ou é a verdade ou não é. Truth is never subjective. A verdade nunca é subjetiva. It is always objective. Sempre é objetiva. And in this world of half truths and subjectivity, e nesse mundo onde há meias verdades e subjetividades, I don't want the Lord to come and ask me a question that sounds like this. Eu não desejo ouvir de Deus uma pergunta que é mais ou menos assim. David, why did you not give my bride the truth when they needed it? David, por que você não deu a verdade para minha noiva quando eu pedi isso de você? So the first thing he asks of us all today. Então, a primeira coisa que ele nos pede hoje, speak sound doctrine. Proclame sã doutrina. Esta mensagem foi gravada durante o evento da Consciência Cristã e faz parte de uma série de outras mensagens que estão disponíveis no Bless, uma plataforma de estudos bíblicos focada em te auxiliar na sua jornada de fé. Acesse o link que está na descrição e saiba mais. The second thing I believe that the Lord is asking of us all today. A segunda coisa que eu creio que Deus pede de todos nós hoje is to live soberly and righteously in this present age. É viver de maneira sóbria e justa nessa era. The Apostle John in his first letter. O apóstolo João na sua primeira carta, if you take notes, chapter 2 verse 17. Se você está anotando, capítulo 2, versículo 17, he said this. Ele diz o seguinte: the world and its lusts are passing away, but he that does the will of God, he will abide forever. Ora, o mundo passa, bem como a sua concupiscência. Aquele, porém, que faz a vontade de Deus, permanece eternamente. Our generation and our world that we live in today. A nossa geração e o mundo em que nós vivemos hoje presents us, the church, with many problems. Nos apresenta muitos problemas que encontramos na própria igreja. One of the greatest of these is humanism. Problemas que vêm sobre a igreja, e um desses problemas é o humanismo. The idea that revelation and guidance and the answer to your problems can come from within. A revelação e o E as respostas para os seus problemas, eles dizem que vêm de dentro. This is a great concern. Isso é um grande problema. Because we know that true answers come from above, not from within. Porque nós sabemos que as verdadeiras respostas e a verdade vêm de fora, vêm do alto e não de dentro. And this is one of the battles the church faces every week. E isso é uma das batalhas que a igreja enfrenta toda semana. But why do people look inward and not upward? Mas por que as pessoas olham para dentro e não para fora? Well, in those following verses in that epistle of John, he spells out why.
nos versículos a seguir dessa epístola de João, ele diz o porquê. He talks about the lust of the eyes and the lust of the flesh. Ele fala da concupiscência dos olhos, da concupiscência da carne. But most importantly, he talks about the pride of life. Mas mais do que isso, ele fala da soberba da vida. Anybody that thinks that they can find their answers to life through themselves. Qualquer um que pense que ela que pode encontrar a resposta dentro de si, is full of the pride of life. É cheio do orgulho da vida ou da soberba da vida. And because we are all human, e porque todos nós somos seres humanos, and because we're all still breathing, e porque todos nós ainda estamos respirando, every single one of us will still struggle to some degree with the pride of life. Todos nós ainda vamos lutar com essa soberba da vida, contra o orgulho. So how do we combat that? Então, como é que a gente combate, luta contra isso? How do we make sure that the pride of life isn't got, it hasn't got a hold on us? Como é que a gente tem certeza de que o orgulho não tomou conta de nós? Well, the scriptures that we read this morning give us the answers. O capítulo que nós lemos agora há pouco, ele nos fornece essas respostas. For if we live soberly and righteously and godly, se nós vivermos de maneira sóbria, justa e piedosa, then by default, então algo normal, we will deny all ungodliness and all worldly lusts. Vai acontecer, nós vamos negar essa vida de impiedade e esse orgulho, essa soberba da vida. Because if you're living righteously and soberly, porque se você está vivendo de maneira justa e de maneira sóbria, that cannot coexist with worldly lust and ungodliness. Isso não pode coexistir com a impiedade e com esses desejos do mundo. Now I'm not saying that we don't have moments of struggle. Eu não estou dizendo aqui que a gente não tem momentos de lutas e dificuldades. I'm not saying that we don't have moments of ungodliness in our lives. Eu não estou dizendo que existem momentos onde nós não vivemos de maneira impiedosa. None of us are perfect and we all are guilty as charged. Ninguém aqui é perfeito e inculpável. But you cannot live righteously and be ungodly at the same time. Mas você não tem como viver uma vida justa e ainda assim ser impiedoso ao mesmo tempo. So the challenge for me and for you this morning. Então o desafio para mim e para você essa manhã is to make sure that we are striving for righteousness. É que nós estejamos lutando para viver uma vida reta. We're striving to live soberly before our Lord. Nós estejamos lutando para viver uma vida sensata diante de Deus, sóbria. So that we start to limit the amount of times that we fall in ungodly ways. Para que esses momentos onde nós caiamos se torne cada vez mais escasso e espaçado. To live soberly means this. Viver de maneira sóbria significa o seguinte. It means to be fully awake. Significa que você está completamente acordado e tendo essa percepção a todo momento. And fully aware of all of your situation. E sabendo de tudo o que está acontecendo ao seu redor. That something can be happening and immediately you know what's going on. Você, uma coisa acabou de acontecer e você sabe exatamente o que está acontecendo. For it is the drunkard, por exemplo, um bêbado, who cannot see clearly. Ele não consegue ver de maneira clara. Who has that blurry vision. Ele tem uma visão embaçada. It is the drunkard who can't communicate with their words correctly. É o bêbado que não consegue comunicar com as suas palavras de maneira correta. It is the drunkard that can't walk in a straight line. É o bêbado que não consegue andar numa linha reta. But he and she who is sober, mas aquele e aquela que são sóbrios, and have a sober spirit before the Lord, e tem um espírito sóbrio diante de Deus, oh, they don't wander. Ah, essas pessoas não vagam. They walk with purpose. Elas andam com propósito. They see the things of God. Elas percebem as coisas de Deus. No, nothing takes them by surprise in a bad way. Nada pega essas pessoas de surpresa de uma maneira ruim. For they see the kingdom. They see the kingdom of God. Porque elas percebem e veem o reino. And the sober can speak and communicate clearly. E o sóbrio, ele consegue falar e se comunicar de maneira clara. So the Lord's asking for us all to have sober spirits today. Então o Senhor quer que nós tenhamos um espírito sóbrio nessa and manhã. For every day hereafter. E por todo dia, todos os dias da nossa vida. He wants us to walk in purpose. Ele quer que nós andemos com um propósito. It's not his design for us to wander. Não é o design de Deus que nós andemos vagando.
We have things to do for the kingdom of God. Nós temos coisas a fazer para o reino de Deus. And even sometimes when you feel like the Lord has taken you the long way around. E mesmo quando você imagina que Deus está dando um caminho mais longo para você. If you are sober in spirit. Se você é sóbrio em espírito, you are still walking with purpose. Você ainda assim está andando com um propósito. So be sober. Então, seja sóbrio. And what does it mean then to live righteously? E o que significa viver de maneira justa? This is very simple. Isso é muito simples. And yet very difficult to do. Muito difícil de fazer. It is to have a pure heart. É ter um coração puro. And clean hands. E mãos limpas. Oh, the Lord can use anybody with a pure heart and clean hands. Ah, o Senhor pode usar qualquer pessoa que tem um coração puro e mãos limpas. Giftings and talents compare very little to a pure heart and clean hands. Dons e talentos é algo pequeno comparado com um coração puro e mãos limpas. If you have both, great. If you have both of these things, that's great. Se você tem ambas as coisas, ótimo. But I would always take pure heart and clean hands over gifting and talents any day. Mas eu escolheria ter coração limpo e mãos limpas ao invés de ter dons e talentos a qualquer momento. And you don't need me to stand here to tell you today about how to live with a clean heart and pure hands. E você não precisa de mim para saber como é que você vive com um coração puro e mãos limpas. You know. Você sabe. And you have the word of God. E você tem a palavra de Deus. It tells us. Nos fala como. So I believe then that the Lord is laying down a fresh challenge for us again today, myself included. Então eu creio que o Senhor está colocando um desafio diante de nós, um desafio novo. Principalmente para mim. To live soberly. Para viver de maneira sóbria. That is to have all spiritual awareness. Ou seja, ter toda a percepção espiritual à nossa volta. To understand what God is saying when he speaks. Entender aquilo que Deus fala quando ele to understand fala. And hear his voice and not somebody else's. A conseguir perceber quando é a voz do Senhor e não outras vozes. And to live a life of purity before him. E viver uma vida de pureza diante dele. Like I say, mentally we all agree. Como eu falei, de maneira racional, todos nós concordamos. Yes, I want a pure heart and clean hands. Sim, eu quero um coração puro, eu quero ter mãos limpas. But we know in practice every day we have to work at that. Mas nós sabemos que diariamente nós temos que trabalhar isso. And the Lord is both challenging and encouraging you this morning. E o Senhor está nos desafiando e nos encorajando nessa manhã. Don't give up. Não desista. Don't give up. Não desista. Press forward in him. Continue firme na sua caminhada cristã. So, the first thing that the Lord is asking of us today. Então, a primeira coisa que o Senhor nos pede hoje is that we have sound doctrine. Para que nós proclamemos sã doutrina. The second thing. A segunda coisa is to live soberly and righteously and godly in this present age. É viver de maneira sóbria e justa nos nossos dias. Because if he comes back right now, porque se ele voltar nesse momento, I want him to look at me and say, well pleased. Eu quero que ele olhe para mim e fale assim, muito bem. Not perfect, but well pleased. Não perfeito, mas muito bem. That's what I want for every one of us. É isso que eu quero para todos nós. It's what he wants. Aquilo que ele quer. So now the third thing that he requires of us today. E então a terceira coisa que ele pede de nós hoje. And this is to disciple with grace and correction. Que nós discipulemos a outros com graça e correção. We need to have mentors in our life. Nós precisamos de mentores nas nossas vidas. The early verses of Titus 2 talk about the old men and the older women and how they should live concerning the next generation. Os versículos do começo do capítulo de Tito 2 falam de homens mais velhos, mulheres mais velhas instruindo aos mais novos. But I will say this. Mas eu quero falar uma coisa para vocês. Regardless of age, independente da idade, we all need to have mentors in our life. Todos nós precisamos de mentores nas nossas vidas. I know some great men of God in their 70s and 80s. Eu conheci grandes homens de Deus nos anos 70, nos anos 80. And you would think that they need no more teaching. E aí você, você pode pensar dessas pessoas que nasceram aí nos anos 70, nos anos 80, que essas pessoas não precisam de mentores.
But yet they still seek counsel. Mas essas pessoas, se elas são piedosas, elas ainda buscam for people to teach them. Elas ainda buscam pessoas que sejam mentores, que ensinem a elas. Mentoring is very, very dear to my heart. It's very close to my heart to be a mentor. Para mim isso é algo muito importante, é algo que fala ao meu coração ter um mentor. I'm reminded of a man in the book of Ezra. Isso me lembra de um homem lá no livro de Esdras. You don't have to go there, but if you take notes, Ezra chapter 8. A gente não precisa ir lá, mas se você está anotando, Esdras capítulo 8. We see a story that includes a man called Sherebiah. Nós vemos a história onde existe um homem que está incluído nessa história chamado Serebias. And I was reading this chapter and this man jumped out at the pages. Quando eu estava lendo essa passagem, o nome desse homem saltou da página. I said, Lord, what is it about this man that's so interesting? Aí eu me perguntei ao Senhor, Senhor, o que que faz desse homem alguém tão interessante? So I started to read about him more in the Bible. Então eu comecei a pesquisar mais na Bíblia sobre esse homem. And as pastors do, and as those who love the word do, try to find all of the cross references. E assim como os pastores e ministros fazem, eu comecei a procurar todas as referências cruzadas sobre ele. To get a good picture of who this man was. Para ter uma boa ideia de quem era esse homem. So he was a Levite priest. Ele era um sacerdote levita. And when Ezra was taking the people from Babylon back to Jerusalem. Quando Esdras estava levando o povo judeu de volta para Jerusalém, it says that he would get the priests and front, line them up in front of the people. O texto vai falar que ele colocou os sacerdotes na frente de todo o povo. And Sherebiah was one of these men. E o Serebias era um desses homens. And he did two things every single day. E ele fazia duas coisas todos os dias. For one fourth of the day. Um quarto do dia. He would preach the word of God. Então, por um quarto do dia, ele iria pregar a palavra de Deus. He would make sure that they understood the word. E ele tinha certeza de que as pessoas entendiam a palavra de Deus. Along with all of the other priests, this was their job. Junto com todos os outros sacerdotes, isso era o trabalho deles. And then he spent another fourth of the day. E aí ele gastava outro quarto do dia worshiping and confessing. Adorando e confessando ao Senhor. So half of his day. Então, metade do seu dia is dedicated to the word, era dedicado à palavra, to worship, à adoração, and to confessing. E à confissão. That is a man I want in my corner when I'm in trouble. Esse é um homem que eu quero do meu lado quando eu tiver com problemas. I want somebody like that that's able to tell me right from wrong. Eu quero um homem desses do meu lado que seja capaz de discernir o certo do errado. And what stood out to me in the scriptures was this one line. E o que saltou das escrituras a respeito desse homem? It says that Sherebiah was a man of great understanding. Diz que esse homem era alguém de grande sabedoria. I love men of great understanding. Eu amo homens que têm essa grande sabedoria. Because there are many times in my own life. Porque existem muitos momentos na minha própria vida where I'm facing something that I've never faced before, que eu estou enfrentando algo que eu nunca enfrentei antes, and I'm praying about it, e eu estou orando sobre isso, and I'm seeking the Lord for answers, e eu estou buscando ao Senhor por respostas, and then I'm reminded by the Lord. E aí eu sou relembrado dele. What about those counselors that I've put in your life? E aqueles conselheiros que eu coloquei na sua vida? What about those Sherebiahs that are in your life right now? E aqueles Serebias que estão na sua vida neste momento? Go talk to them. Vai falar com eles. See what they have to say. Veja o que eles têm a falar. For there is wisdom in the multitude of counselors. Porque há sabedoria na multidão de conselheiros. Having a Sherebiah in your life. Ter um Serebias na sua vida. It will help you maintain. Vai ajudar a manter. And also increase. E aumentar your spiritual life, a sua vida espiritual, because you are going to be learning all of the time. Porque você vai estar aprendendo a todo momento. We're not meant to do this on our own. Nós não fomos feitos para fazer isso de maneira nós não fomos feitos para fazer isso sozinhos. We are a body, we work together. Nós somos um corpo, nós funcionamos juntos. And there has been many times that I've had to go meet one of my Sherebiahs. E por muitas vezes eu tive que me encontrar com um dos meus Serebias.
And I would love to tell you that what they said was so easy for me to receive. E eu gostaria de dizer que aquilo que eles disseram para mim foi tão fácil de receber. It was full of wisdom and it was full of knowledge. Foi cheio de sabedoria. O que eles disseram foi cheio de sabedoria e de conhecimento. But was it easy for me to receive? Mas não foi fácil de ouvir. No. Ah, não. Because the Spirit of God was working through them to correct me. Porque o Espírito de Deus estava trabalhando através deles para me corrigir. Now I always like it when the Spirit of God works through them to exhort me. Mas ele, o Espírito de Deus também trabalha através deles para me exortar, e isso é bom. We all like that. Todos gostamos disso. But a true discipler. Mas um verdadeiro discipulador. In grace. Em graça. Must be able to exhort and correct. Tem que ser capaz de exortar e corrigir. The name Sherebiah. O homem Serebias. I found out it meant something very interesting. It meant something very interesting. This is not in his notes, by the way. So we're flying now. O nome Serebias, ele significa algo muito interessante no hebraico. It means the flame of the Lord. O nome Serebias significa a chama de Deus. I have sat in a room where I have felt the flame of the Lord through a Sherebiah. Eu já estive num local onde eu senti a chama de Deus através de um Serebias. But if it is a flame of the Lord, mas se é uma chama que vem de Deus, its intent is to purify. O seu intento é purificar você. Its intent is not to destroy you. O intento não é destruir você. It's to purify you. É purificá-lo. So the challenge for myself and for everyone here today, once again. Então o desafio para mim e para todos aqui, mais uma vez, is to have Sherebiahs in your life. É ter Serebias nas nossas vidas. Welcome the flame of the Lord like a sword coming into your life. É ter essa chama de Deus com uma espada que entra na nossa vida. Because it will rightly divide and discern everything you need. Porque vai dividir e discernir tudo que nós precisamos saber. And is it going to hurt a little bit? E vai doer? Sim, vai doer um pouco. Sometimes it hurts a lot. Às vezes dói muito. But it's necessary. Mas é necessário. Now, I will say this about Sherebiahs. Mas eu vou dizer uma coisa sobre os Serebias. I have about five. Eu tenho cinco deles. You can't tell all of your problems to everybody in the world. Você não consegue contar todos os seus problemas para todo mundo. I don't care how tempting it is to put it on Facebook, Twitter, Instagram or Snapchat. You cannot do it. Não importa o quão tentador seja colocar tudo isso no Facebook, no Twitter, no Instagram. Não dá para fazer isso. Your problems are not for everybody. Os seus problemas não dizem respeito a todo mundo. And if you are in Christian leadership, you certainly cannot share everything with everybody. E se você é um cristão, você não deve compartilhar tudo com todo mundo. But you have to share it with somebody. Você deve compartilhar com alguém. So I have about five, and that's not a number that you have to stick to. Eu tenho cinco. O número que você tem não é importante. But I want a close circle of accountability. Mas você tem que ter um círculo de pessoas a quem você presta contas. And those people will hear things from my heart. E essas pessoas vão ouvir coisas do meu coração. That I'll never tell anybody else. Que eu não vou contar para outras pessoas. And I don't need to tell anybody. E eu não preciso contar para outras pessoas. But I need to tell somebody. Mas eu preciso contar a alguém. So, então, who are the people in your life right now? Quem são as pessoas na sua vida neste momento? That you can say are a Sherebiah for you? Que primeiro é um Serebias para você? Or after today you need to go talk to them and ask them, will you mentor me? Ou que depois de hoje você precisa chegar nessa pessoa e falar, eu preciso que você me discipule ou me mentorei. You ask yourself that question today. Faça essa pergunta a você mesmo hoje. And then, e aí, ask a follow-up question. A follow-up question. E aí tem uma pergunta que vem a seguir. Can I be a Sherebiah to somebody else? Será que eu posso ser um Serebias para uma outra pessoa? Do I find that people come to me and ask me questions? Será que as pessoas vêm a mim para pedir sabedoria? Can I then disciple other people? Será que eu consigo discipular outras pessoas? Whoever those people are,
seja quem forem essas pessoas. Don't waste any time. Não perca seu tempo. There are people that are hurting out there. Existem pessoas que estão machucadas nesse momento. There are people that are struggling. Pessoas que estão passando por problemas. You might be one of those people. E talvez você pode ser uma dessas pessoas. Don't hold it in. Não segure isso dentro de você. The work of the ministry. O trabalho no ministério. As a body is that we work together. Como corpo funciona quando trabalhamos juntos. So as leaders specifically. Então, enquanto líderes, especificamente falando, if you are a pastor today, se você é um pastor hoje, you must discipline, você precisa disciplinar and exhort, e exortar with grace, com graça, so that it is seen as holy before the Lord. Porque isso será visto como justo e santo diante de Deus. There is a way to do it. Essa é a maneira de fazer. There is a way to do it. Essa é a maneira de fazer. So there we have three things that the Lord is requiring of us to contemplate today. Então nós temos três coisas que Deus quer que nós absorvamos essa manhã. You have that sound doctrine. Então você tem que ter a sã doutrina e proclamá-la. We all will live soberly and righteously in this present age. Viver de maneira sóbria e justa nessa era presente. And we will disciple the next generation. E nós vamos discipular a próxima geração. And we will find mentors for our own spiritual health. E nós também vamos encontrar mentores para a nossa saúde espiritual. We want the bride of Christ to be a healthy bride. Nós queremos que a noiva de Cristo seja uma noiva saudável. I want to be a strong bride. Nós queremos que ela seja uma noiva forte. So these things he asks of us today. Então essas coisas eu peço de vocês hoje. Speak your doctrine. Fale essa doutrina. Live soberly. Viva de maneira sóbria. Disciple his bride. Discipule a sua noiva. Psalm 90 says this. O Salmo 90 diz o seguinte. That we are to number or count our days with all wisdom. Ensina-nos a contar os nossos dias de maneira sábia. And the epistle of James says that life is but a vapor. E a epístola de Tiago fala que a nossa vida é como vapor. It's here today and it's gone tomorrow. Que está aqui hoje e amanhã ela se dissipa. And in light of this here, the return of the king. E à luz desse tema, o retorno do rei, we should number our days with wisdom. Nós devemos contar os nossos dias com sabedoria. I want to be able to say for myself. Eu quero poder dizer isso sobre mim. And I want you to be able to say as well. E eu quero que você fale isso a seu respeito também. That when our journey and our time here on earth has gone. Quando a nossa jornada e o nosso tempo aqui na Terra se encerrar, that we had no regrets, que nós não tenhamos nenhum ressentimento, concerning the kingdom and the work of the kingdom, we had no regrets, em relação ao trabalho do reino e ao próprio reino de Deus, nós não temos nenhum ressentimento. We're not promised tomorrow, nós não sabemos do amanhã. We don't know how many days each and every single one of us has. Nós não sabemos quantos dias cada de nós tem ainda. We don't know the day of his return. Nós não sabemos o dia em que ele vai voltar. Therefore, with wisdom. Então, portanto, com sabedoria. I pray that the Lord will make my days and your days count. Eu oro para que Deus faça com que os meus dias e os seus dias façam valer a pena. These are the things. Essas são as coisas. That he's asking of me and you today. Que ele está pedindo de mim e de vocês hoje. Let us pray. Vamos orar. Father, we give you this moment. Pai, nós lhe prestamos este momento. And Lord, we hear your words today. E nós ouvimos a tua palavra. And I simply ask. E eu simplesmente peço. That for all who had an ear to hear. Para que a todos nós, a começar daqui. That they would have heard you this morning. Que eles tenham ouvido o Senhor hoje. I thank you, Lord, for this challenge once again. Eu agradeço ao Senhor por esse desafio mais uma vez. I pray, Lord, that this will not be gone tomorrow. Eu oro para que essa mensagem não se vá amanhã. But these words will stay with us from now until we see you in person. Mas que essas palavras possam ficar no nosso coração até o dia que nós te encontremos face a face. We truly long for your return. Nós verdadeiramente ansiamos pelo teu retorno. But until that day comes, mas até que esse dia chegue, help us to count our days with wisdom. Ajude-nos a contar os nossos dias com sabedoria. Help us to teach sound doctrine. Ajude-nos a ensinar a sã doutrina. Help us to live soberly and righteously. Ajude-nos a viver de maneira sóbria e justa. And help us disciple. E ajude-nos a discipular. In Jesus' precious and holy name we pray.
Em nome do precioso nome de Jesus nós oramos. Amém. Esta mensagem foi gravada durante o evento da Consciência Cristã e faz parte de uma série de outras mensagens que estão disponíveis no Bless, uma plataforma de estudos bíblicos focada em te auxiliar na sua jornada de fé. Acesse o link que está na descrição e saiba mais.